Casa Nova, barato é aqui. Casa Nova, barato é aqui. 23 anos de sucesso absoluto, é ou não é, Alexandre? É isso mesmo, Alex. 23 anos de sucesso absoluto. A loja toda em até 10 vezes sem juros. A entrega é rapidinha, a montagem é grátis pra você. Tudo isso e muito mais você encontra nesse aniversário especial. 23 anos Casa Nova, 10 vezes sem juros. Aqui não tem enganação, né, amigão? Não tem enganação. Linha de colchões e móveis com 20% de desconto. Ninguém vende tão barato. Casa Nova, barato é aqui. Vem pra cá. Casa Nova, barato é aqui.